é a Joaquina, toda metida aqui nas serras da Cordilheira dos Andes. Pessoal, está acontecendo aqui uma festividade. Não estou entendendo nada, mas olha como é que está bonito isso. É isso aí, pessoal. Primeiro contato nosso aí com cultura diferente, né? E a gente se emociona estar num local que nem esse e estar mostrando pra vocês, né? Eu já perdi a Cris, já perdi o Luiz. Vamos voltar pra Joaquina e vamos aguardar eles por aqui. Pessoal, agora a gente entrou um pouquinho aqui no mercado pra gente ver como é que é aqui, né? E olha só, do lado direito a gente viu que tem a parte de alimentação e aqui desse lado os produtos que eles vendem, que eles fabricam, a maioria é feito de lã, porque aqui é muito frio, né? Tem muito cachecol, muita blusa, muito gorro. E aqui ficam expostos para a gente poder escolher e comprar, né? Eu estou muito feliz de estar aqui, pessoal. Está sendo uma experiência muito legal. A gente só viu em fotos, em vídeos, esses locais. E hoje a gente está aqui. Olha só esse gorro, pessoal. A gente ainda vai comprar, mas vamos esperar resfriar mais um pouquinho. E como eu tava falando, né? A gente só via em fotos. E hoje a gente tá... Aqui é uma emoção. Aqui a gente tá vendo um gorro. Um cachecol. É diferente. Ele é bem quentinho pra colocar no pescoço. E agora a gente vai voltar aqui pra rua. Muita gente, né? Olha só. E as frutas? Olha só que maravilha. Bem madurinhas. A gente vê mamão, banana, abacate. Frutas conhecidas nossas já, né? Essas frutas, a gente já tá acostumado, né?
E a gente agora não vai comprar, mas depois a gente vai experimentar. Agora, ó, a primeira vez que a gente está vendo a folha de coca. O pessoal usa aqui por conta da altitude, né? Eles mascam, tomam também o chá. E aqui, pessoal, olha só. Suco, refrigerante. E não sei se vocês observaram, não fica exposto na geladeira. É na temperatura ambiente. E essas roupas típicas dessas mulheres? O chapéu, essas bolsas, né? Essa mochila é colorida, chama atenção. E eles carregam tudo aqui dentro, pessoal. Olha aí. Ó, aqui tem uma criancinha aqui dentro. A mulher tá carregando a criancinha dentro da bolsa. Gente, que experiência. E o primeiro contato que a gente teve com esse pessoal aqui foi muito legal. E agora vamos ali que a Joaquina está nos esperando. E agora vamos seguir viagem. Vamos sair daqui de Marcapata. Marcapata é um dos 12 distritos da província de Quispinanchi, na região de Cusco, como a gente já vem falando, né? Foi criada em 20 de janeiro de 1869 e está a 3.150 metros acima do nível do mar. E possui cerca de 4.500 habitantes, que na sua maioria são principalmente indígenas. E a maioria da população aprendeu a falar na infância a língua quechua. Que experiência incrível, né? É isso aí, então bora lá. Pessoal, a gente deu uma parada aqui. Lugar incrível. Eu vou dar uma descidinha ali na frente para tentar mostrar para vocês um pouco aí do rio. E daqui a gente já vê, ó, lá em cima os carros passando nos caracóis, que daqui a pouco a gente vai encarar. Incrível, pessoal, incrível. Não tem palavras para descrever um local como esse. Vamos ver se dá para descer ali e sentir ali a temperatura da água. Ó, como eu falei com vocês, os carros estão subindo, descendo. E aí, o que vocês estão achando? O que vocês estão sentindo nessa expedição Peru? Incrível, pessoal. Não tem outra palavra. E agora vamos voltar. A Cris está esperando ali, o Luiz. E vamos encarar mais um pouco aí desses cotovelos, desse caracol aí da Cordilheira dos Andes. Vamos ver se daqui a pouco a gente está no topo da serra. A Cris está lá, ó. Toda de cachecol, se preparando aí pro frio. A Joaquina tá lá embaixo. Agora o Salles vai dar a partida lá e vai subir. Nós vamos tentando gravar aqui de cima. Vamos ver como é que fica isso aí. Olha só a Joaquina. Vai enfrentar todo esse caracol aí de estrada. Vamos tentar subir aqui. O Luiz já subiu na nossa frente. A guerreira lá. Um monumento do caminho antigo. Quase não dá pra ver o pontinho branco. Ah, é uma trilha.
Pessoal, a gente já sente um pouquinho da altitude. Sente um pouquinho de falta de ar. Eu fui caminhar um pouquinho ali. Só aquele pouquinho que está aí perto da Joaquina ali. Você tem que parar, tem hora e dar uma puxada. Eu fui abrir a garrafa d'água que deu mais pressão do que aquela hora. É, a gente lembrar, porque a gente não lembra. Na hora que a gente for abrir da próxima vez. Fazer isso. É, gravar, né? É ar saindo ou ar entrando? Você percebeu? Tá fazendo o joelho lá, o cotovelo. Não, tá indo. Enquanto isso, vamos mostrar o rio. É, a gente olha de baixo, a gente fica assustado, né? Mas aí a gente vai subindo, vai indo de boa. Olha só a montanha. A engenharia da estrada é muito boa. E o Luiz está aí para frente. Não sei se ele vai conseguir lidar com a nossa... E lá vem ela. A nossa cama. Vem firme e forte. Vamos esperar aqui na margem da estrada. Tomara que dê certo, vai dar umas imagens legais. Nós temos até cameraman, né, Cris? Ô, privilégio! Viagem tá top, hein? Dá tchau pra ele. É isso aí, galerinha. Então vamos parar aí num lugar que dê pra parar. Aqui dá pra parar, né? Dá. Olha só. Aqui é... Mostra aqui, Cris. Antiga estrada. Pessoal, a Joaquina tá ali. E eu vim aqui embaixo ver de perto essas florzinhas de lavanda, pessoal. Olha só. Vou vir bem pertinho com a câmera. Eu nunca tinha visto uma de verdade assim de perto. Muito bonito. Vou tirar uma zinha para levar lá na Joaquina para enfeitar nossa casa. Olha só. Que imagem, pessoal. Pessoal, a gente tá subindo e aí tem a estrada antiga, né? É um monumento arqueológico. Deve ter muitos anos, isso é antes de existir carro. E olha essa pista, pessoal. Ei, estrada boa pra desbravar. Juntos com a Joaquina, nós vamos a qualquer lugar. Thank you.
Pessoal, depois dessa viagem da Joaquina aqui nas Cordilheiras dos Andes, você vai falar assim: também quero conhecer. Uma viagem linda, uma viagem tranquila. A estrada muito boa. Se vier com cuidado, é uma estrada igual a qualquer outra, em qualquer lugar. Faça que nem a gente também, vem, dorme no pé da serra, sai cedo e vocês vão ter uma experiência incrível. Estamos amando essa estrada. O frio não tá demais, por enquanto só tô indo com a camisa, uma segunda pele, né, Cris? É isso aí. Vocês precisam ver com os seus próprios olhos, pessoal. O Luiz tá indo só com a sua segunda pele, não botou nem jaqueta ainda de frio. Ele falou que vem pra sentir o frio. Olha só, a vegetação já mudou. Ali atrás a gente via lavanda, que aqui a gente já não vê mais. Muita pedra. A Joaquina não quer ir de terceira. E fala que a gente tem que ter cuidado com as vaquitas. É assim que fala em castelhano, Cris? E não para de subir, pessoal. E ali, ó, uma motinha e mais um cotovelo. Ó, vamos passar lá na frente, olha. É lá que a gente vai passar. De lá a gente vai tentar mostrar essa pontezinha daqui. E vamos encarar os cotovelos. De segunda, a Joaquina tá indo bem. E daqui a pouco eu acho que a gente vai passar dentro das nuvens. Olha só essa vegetação. Vou tentar mostrar pra vocês. Bem verdinho, ó. Aqueles lugares que a gente achava que era alto lá atrás. É, já quando... ficou pra trás. Quando a gente chegar aqui, a gente vê que tem outro mais alto ainda. E olha essa placa. Meu Deus. E é isso aí, pessoal. Vamos se informando aí pra vocês a cada quilômetro, a cada metro. Cada curva. E a Joaquina pediu primeira. Bora, Joaquina. Ó, lá na frente a gente já vê algumas casas, ó. Agora a gente vai pegar essa baixada, essa linha aqui entre as montanhas, e vamos lá. Ó, uma casinha de pedra lá do outro lado, mostra aí, Cris. Vou passar quase por frente ela. Ô Cris, quando a gente vai passando em frente à casa, mostra aquela ponte lá embaixo. Beleza. Olha que gracinha essa casa.
pessoal, parei aqui agora para sentir frio um pouquinho nesse lugar incrível. Ali na frente tá as iamas, eu acho que sim, são duas variedades, eu não sei se aquela ali é iamas. Local incrível, incrível, incrível. Bastante frio, acredito que já tá aí uns 15, 12 graus. Olha só, o Luiz tá lá em cima. Tá descendo. Top demais, pessoal. Eu vou mostrar pra vocês aqui, ó. Quem nunca viu umas fezes de iama? Aqui estão. E olha só como é que já tá a Cris. A cada... As minhas costas já estavam geladas e eu tô com medo de ficar gripada. A cada 1000 metros, a Cris bota... Uma blusa. Uma blusa. Mas essa aqui é a última. Ih, rapaz, tá agora. E luva, tem? Tem. Então bota a luva que tá gelando. Tem que gravar pra mostrar pra vocês, então não posso usar a luva. O Luiz parou aqui na frente, ó. Tá mandando a nós acelerar. E o frio? Ele quer sentir frio. Eu acredito que agora... Então vamos abrir o mapa aqui. A gente vê... quantos quilômetros que falta. Eu acho que não falta muito pra gente chegar na...
tem como você não se emocionar num lugar desse, não, cara. Desculpa aí a voz embargada, mas... E o frio? Esqueceu do frio? Toda vez é assim. Não tem frio, não tem dor, não tem nada. Quantos quilômetros até chegar aqui, já sabe? Não sei nem como é que eu chamo mais. Não sei nem meu nome mais. É isso aí, Luiz. Não temos palavras, né? A gente tá muito emocionado também. Eu tô me sentindo num filme, como eu falei pra vocês. Eu tô tremendo. Se eu mostrar aqui pra vocês, pessoal, ó, minha perna tá tremendo aqui. Não é de medo, não é de nada. É. Eu quero te agradecer, Luiz. Se não fosse você, nós não estaríamos aqui num dia tão bonito que nem esse, tão maravilhoso, né? E se fosse uma furada, eu não ia botar a pilha, não. Eu ia fazer do jeito que você falou. Falar, não, tem que se preparar, não é assim. Mas eu sabia que ia ser isso. Mas bota uma jaqueta. Não, não quero jaqueta, não. Aí a perna do Salles, pessoal, como é que tá? Tem uma pedra aí na frente. Beleza. E vamos subir. Pessoal, só vocês vindo aqui pra vocês saber da emoção que a gente tá sentindo. A gente tenta passar um pouquinho da nossa emoção, a gente acha que passa aí 1% que a gente está sentindo. Estamos atravessando as cordilheiras dos Andes aqui no Peru. E a gente espera que esse vídeo, esse documentário, chegue para muita gente. A gente sabe que muita gente não tem condição de vir, mas a gente tenta levar até você, até as pessoas, essa emoção que a gente está sentindo. Não foi nada preparado, nada combinado. E aqui, ó, mais um elemento X. Passou, né, Cris? Passou. Chegamos aonde, Cris? Não deu pra ver, não. Aí, mais um elemento X. Berro! E aí, Cris, como é que tá a gripe? Tô bem. Meio que sem palavras pra descrever tudo isso que a gente tá sentindo nesse momento, né? Cris, você tirou da minha boca. Falta palavras. Ó. Começo aqui, um restaurante. E olha isso, pessoal. Tem até Wi-Fi ali, ó. Olha essa imagem, Cris. Top demais, né? Tem umas plantações ali embaixo, você viu, Cris? Vi. Será o quê? Não deu pra identificar, não. Incrível, pessoal. Olha as plantinhas, Cris. Olha aquela casa. Filma tudo, Cris. Olha só, Cris, ali também tem neve. Gente! Aqui, pessoal, é uma imagem diferente em cada época do ano que você passar. Estamos aí no finalzinho do outono. Já quase chegou no inverno, já era para ter neve aqui na serra, a gente achou que ia encontrar neve. A gente perde o ar, a gente vai sentindo aí. Aqui mais um elemento X. A gente vai sentindo uma dificuldade, né? Falta de oxigênio para respirar. Imagina se a gente fosse... tivesse caminhando, né? E eu acredito que agora nós vamos encarar aí... Olha só, pessoal, outra posição. Aquilo lá parece que tá queimado, todo amarelo. Aquilo é devido aí o gelo. Parece que o cérebro e a emoção não deixa a gente nem pensar. Verdade, Salles.
mais o elemento X, eles vêm pra beira do asfalto, eu acho que é porque é mais quentinho, né, Cris? Eu acredito que sim, né? Eles são guardiões aqui das cordilheiras. Firma Joaquina. Mais um. E eles não ficam juntos, acho que cada um tem o seu território. Verdade. Deixa eu mostrar aqui pra baixo essa imagem. Pra vocês apreciarem aí. As curvinhas aí da serra. Aqui na frente tem uma parada, dá pra estacionar, mas vamos seguir, vamos embora. Luiz tá aí pra frente. Pessoal, e assim que der a gente vai tentar fazer um voo de drone pra mostrar isso aqui de cima pra vocês. Será que o drone sobe, Cris? Vamos ver, né? E mais um cotovelo. E a Joaquina tá sofrendo, pessoal. A gente vai deixar a câmera ligada aí o máximo que a gente conseguir. Vamos aproveitar bem o cartão de memória, a bateria. A gente quer passar para vocês a emoção que a gente está sentindo. E vocês junto com a gente aí nessas imagens. O sofrimento da Joaquina. O sofrimento da Cris, do Salles, com falta de oxigênio. Vamos lá, Joaquina. Bora, menina! Como a gente vem falando. A noite não pode passar por aqui. Fica tudo congelado. E durante o dia também vai ter dia que a serra vai estar interditada. E a gente, sem se programar, viemos numa época mais fácil. Olha lá, plantações lá, Cris. Tá vendo? Sim, sim. Parece que é batata, né? Aqui, se fosse no inverno mesmo, estaria tudo branquinho, ó. Pessoal, tem que fechar o vidro que aqui a temperatura que entrou aqui rasgando, hein? Eu tava com as costas gelando já, por isso que eu coloquei o casaco. Cris, temos lugar? Acho que não. Tá uma bagunça danada atrás, né? Cheio das coisas do Luiz. A gente fica com pena, né? Pessoal, a gente fica tudo... Tá tudo jogado ali atrás, não tem espaço nenhum. É uma pena, a gente poderia ter a oportunidade de ter um contato já com um nativo, né? Oportunidade única. Mas... É complicado que a gente vai parando... E olha sozinho, esquentando a Joaquina e as montanhas das cordilheiras. O dia tá lindo, gente. Perfeito. Olha a montanha lá na frente, montanhas lindas, olha só. E aqui é montanhas vulcânicas, né, Cris? Isso aí. Pessoal, estamos subindo de primeira e tem hora que eu acho que a Joaquina não vai aguentar, hein? Cris, olha as ilhamas aqui, ó. É um pouco diferente, ó. Deixa eu mostrar a visão que a gente tem aqui pra baixo. Cris, como é que tá a sua respiração? Por enquanto, tranquila, normal. Eu já tô sentindo um pouco. Eu não tô sentindo dor. Eu acho que é mais a emoção. Pode ser, né? A adrenalina vai lá em cima, a respiração fica curta. Isso aqui, Cris, na época do inverno, na época de gelo, isso aí fica... totalmente diferente. Eu observei que ele tá bem úmido o chão. Parece um charco.
vamos que vamos, cada quilômetro uma altura. Aqui tá falando que vai ter um estacionamento a 1 quilômetro. Eu não vou desligar a Joaquina, da última vez que a gente ligou ali embaixo ela deu trabalho para ligar. Levou um tempinho para ela pegar. E mais um cotovelo. E a gente vai parar, eu vou deixar ela ligada. São duas espécies desses camelídeos aqui na região. Você que é conhecedor, deixa aí nos comentários o nome. Pessoal, a gente já está aí quase 4 mil metros de altitude. Eu acredito que ali na frente já é o pico final. Eu acho que ainda sobe mais um pouco. Ó, a gente está aqui numa baixada e a Joaquina de segunda pedindo primeira. Os carros daqui da região, ó, passa direto. Aquele ali é diesel, né? Vamos lá, Joaquina! Tá sofrendo a menina. É, dá um jeito de tirar o filtro de ar para ver se entra mais oxigênio. Já era para ter feito isso, a gente não fez. Tem gente que bota até cebola dentro do filtro de ar. Não sei se isso é mito ou se funciona. Ah, é? Pé embaixo, pessoal. Meio tanque a gente gastou aí só para subir esse trecho aí, 90 quilômetros. Deixa eu mostrar aqui para baixo. Viu as lâminas ali? Vi, sim. Na hora que eu parar, eu vou tirar o filtro de ar e a tampa do filtro. E olha lá, Santos. Maravilha, pessoal. Ó, se você vier aqui no inverno, você vai estar passando aqui dentro da neve. Deve ser incrível, né? É isso aí, pessoal. Isso aqui tá muito igual. A gente gostaria de deixar a câmera ligada até o final, mas vai acabar cartão de memória, vai acabar a bateria. Não tem possibilidade. Ó, oh, os carros daqui passam direto, olha só. Mas a Joaquina não quer ir de segunda. Só de primeira. E devagarinho. Não dá vontade de ligar a câmera, pessoal. Incrível, incrível, pessoal. E aqui as pessoas constroem o que tem, né? Você viu um cachorrinho ali, Cris? Eles vêm aqui pra cima pra se aquecer, ó. Mais outro. Casinhas de pedra, olha lá. Vê se eu consigo mostrar aqui. Quando que a gente ia imaginar que nesse alto das cordilheiras ia ter casas, né? Pessoal, a gente tentou desligar a câmera, mas... A gente quer ver com vocês. Ô, Cris. Oi. Vamos voltar a ver a neve, olha só. Atrás da montanha lá tem um pouquinho, tá vendo? Piquinho aparecendo. Ah, o pontinho lá em cima lá também, ó. É, eu vi. E mais um estacionamento aqui na frente, pessoal. Joaquina deu uma reagida, pessoal. Vai, menina. Vou jogar terceiro, hein. E
E olha esse cotovelo aqui na frente. Ô Cris, eu já passei nesse local aqui, eu acho que no meu sonho de criança ou algum filme que eu vi. Eu tô revivendo de novo esse local aqui na minha mente. Ou é loucura do meu coração? Fala aí, Cris. Você tá chorando, Cris? Tô sem palavras. E aqui a gente vê natureza e engenharia, né? Engenharia do homem. E aqui a gente com uma Kombi junto com vocês, uma câmera ligada, fazendo filmagens. Compartilhando com o mundo, né? E essa plataforma do YouTube pra gente conseguir mostrar pra vocês, a gente começou com uma brincadeira, filmando, e hoje estamos aqui mostrando esse local incrível, né? Tá vendo neve lá, Cris? Vamos mostrar. E a gente de brincadeira e transformou isso aqui numa coisa muito legal. Uau! Uau! Pessoal, já estamos desembarcados. E olhem essa imagem, pessoal, com a gente. Estamos quase chegando no ponto mais alto. O solzinho aqui, top demais. Não estamos sentindo frio. E aqui estamos contemplando a Cris preparada para o frio. Olha só. Não tá frio, né, Luiz? Ambiente preparado para nós nesse momento, né? Quer falar alguma coisa ou só contemplar? São momentos que nem esse que a gente fala que valeu a pena, no meu caso da Cris, do Salles, abandonar nossa vida de normal, né? Que nós tínhamos e saímos que nem loucos, chamados de loucos aí pelo mundo. E chegar num local que nem esse. Só gratidão, pessoal. Só gratidão.